Pra botar na sua mesa, tem que ser obra de arte e ínfimo gesto da natureza. Que o pescador traz o peixe pra botar na sua mesa, tem que ser obra de arte. Já estou da natureza. Calmaria desse dia me faz pensar o que é melhor, o que é melhor. Mar cheia é um sinal que o dia veio pra mudar. Veio pra mudar. Thank you.